Fala galera, tudo certo com vocês? Bom, você que não é inscrito no canal, já se inscreve, tá bom? Bom, galera, esse vídeo aqui é um vídeo para mostrar para você quanto rende, tá? Tem muita gente que não sabe, mas eu opero diretamente na conta do cliente, tá? Na conta dos meus assinantes. Tem mais de 500 clientes na nossa plataforma de investimento. E como é que funciona, tá? Como é que a gente faz lucros de 30 a 50% por dia? Você pode pensar, nossa, que absurdo esse lucro, nossa, que coisa mais insana, isso não deve existir. É por isso, por isso que eu comprovo diretamente, diretamente na minha conta, tá? Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Só se liga, galera, nesses, nesses lucros aqui, tá? Para você não ficar nessa de, ah, eu acho que isso não acontece. Aqui, ó, direto do telefone, galera, direto do telefone. Vou até atualizar aqui para você ver, ok? Que é direto do telefone. Então, se liga, olha só, últimas 24 horas. Agora, últimas 48 horas. Isso aqui, galera, em apenas 48 horas. OK? Aí você pensa assim, tá mas como que são feitas essas apostas? Que tipo de investimento você faz? Vou mostrar para vocês aqui, ó, galera. Não é apenas, não é apenas do grupo VIP, tá bom? Algumas apenas ali do grupo dos grupos VIP. Você fala assim: "Ai, porque o grupo não é bom?" Eu mostro para você agora. Olha isso aqui, galera. Olha como foi o dia de hoje. Olha como foi o dia de hoje. 15 a 0. Olha isso aqui. Vai conferindo aí, ó. Confere comigo. Deixa eu ver aqui. Ó, confere comigo aqui, ó. 1, 2, 3, 4... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a 0. Lembrando que essa daqui, ó, eu mandei lá no free. Tá? E essa aqui foi uma proteção, galera, uma proteção que a gente pegou numa odd altíssima, uma odd 115 Essa proteção, tá bom? Ai, Edu, mas e o grupo de odd o grupo de odd alta tá aqui, galera. Olha só, foi olha só, odd 4.75, zero red também. E olha aqui, ó. Foram 6 a 0 aqui no grupo de odds altíssimas, tá bom, galera? Olha só. Odd 11 4.33, 6, 4.33 de novo, 4, e fechamos aqui com uma odd 4.75. Não é só esse tipo de lucro, não é só esse tipo de lucro que eu quero oferecer para você, tá bom? Não é só é, ali das entradas do grupo VIP, ou dos, das melhores salas de sinais do país, não é, não é. Tá bom? Eu faço estratégias aqui extremamente seguras, extremamente consistentes em mercados que só eu atuo. Basicamente, só eu conheço esse tipo de mercado. Tá bom? E eu atuo basicamente sozinho nesses mercados. Tá bom? São mercados em que uh, são quase que secretos. Tá bom? E eu atuo praticamente sozinho, sem nenhum tipo de problema com casas, nenhum tipo de limitação. E eu consigo esse tipo de lucro que você está vendo agora. Ok, então se você quiser, pô Edu, não tenho tempo de operar Beleza, eu te dou duas opções Ou você deixa eu operar para você e fazer esses lucros aqui E você só saca, você só tem um trabalho de sacar, basicamente isso Ok, ou você entra numa das minhas salas de sinais, das melhores do país Que eu acabei de mostrar para você, ninguém mostra um grupo por dentro, galera Tá, se você pegar os melhores traders aí do país, os que se dizem melhores Eles não mostram a sala de sinais deles por dentro Eles só te mandam uma planilhazinha, ah, olha aqui galera tantos acertos, tantos, tantos heads, e é isso, e você engole, aqui não, eu gosto de mostrar, gosto de comprovar para você, por A mais B, que nós somos os melhores do país, tá bom, então se você quiser fazer parte dessa, desse time, fazer parte desse time, que lucra todo santo dia, de 30% a 50% de lucro, todo dia, tá? Não perde tempo, chama o nosso suporte, comenta aqui embaixo, ou entra no nosso grupo do Telegram, que tá aqui fixado também no primeiro comentário, tá bom? Tem também uns links dos nossos grupos VIPs, da nossa sala de sinais, de over 2,5 e de odds altíssimas, tá? Caso você não queira, é isso aí, tá? Muito obrigado pela companhia de vocês e até o próximo vídeo.